E o que que você tem que saber? Quem está anotando aí, anota também essa tabelinha que a gente colocou ali. Os medicamentos, eles são divididos em 5 classificações de risco. Essa classificação de risco, ela é americana, né? Ela é utilizada, e ela é americana, ela é utilizada no mundo inteiro, tá certo? E aí ela vai mostrar para nós essas 5 classificações. A, B, C, D e X, do jeitinho que eu coloquei ali. Esse selinho verde, amarelo e vermelho, eu coloquei aí por minha conta, copiei a imagem da internet, coloquei por minha conta para facilitar a nossa compreensão. Então, no caso do omeprazol, ele é categoria C na gravidez. Ele está amarelo lá na bula. Na bula não, é na bula, é na tabelinha que eu coloquei aqui. O que significa isso? Significa que esses medicamentos, eles, quando foram feitos os estudos desses medicamentos, em animais revelou efeito adverso no feto. Revelou efeito teratogênico ou embriogênico ou os dois. Mas não tem pesquisa em mulher, só em animal, tá certo? A gente bota o selo amarelo porque ele não está proibido. Só que vai ter que ser feito uma avaliação, vai ter que ser feita, né, uma avaliação do risco e do benefício desse medicamento para gestante. Então, veja bem, omeprazol é C. Significa que esse medicamento, em animal, ele deu problema no feto. Mas não tem estudo em mulher grávida, sabe? Então, o que significa isso? Se a mulher estiver morrendo de dor no estômago, se contorcendo, uma gastrite ferrenha durante a gravidez, vale mais a pena ela tomar o omeprazol e correr o risco do que ela não tomar e passar mal a gravidez e esse mal poder fazer mal ao feto, tá certo? Existem vários medicamentos que são classificação de risco C e que são prescritos para gestante porque o médico tem experiência clínica na prescrição. O que é experiência clínica? Ele já prescreveu para várias grávidas e nenhuma o neném teve problema. Entenderam? Então, por exemplo, dipirona é C, é classificação de risco C, mas é amplamente utilizado na gestante. Tem gente que fala, não pode nos 3 primeiros meses, mas é usado. Se a grávida for uma mulher que tem enxaqueca, e ela vai ter que suspender o propranolol se ela tomar, ela vai ter que suspender outros medicamentos. E dependendo da crise, eles vão aplicar na grávida é a dipirona na veia, se ela vai para o hospital e tudo mais. Entende? Então, quando está C, o que, que significa? Deixa o médico resolver isso. Não vamos nós indicar um medicamento que seja C, porque tem que ser avaliado um risco e esse risco existe. Ok? Agora, vamos supor, eu pego uma bula, eu estou com uma grávida na farmácia, e essa grávida está reclamando que está com dor de cabeça. E aí eu fico, e agora? O que eu indico para essa mulher, né? Ou que ela está gripada e a gripe está dando dor no corpo, está dando aquela coisa ruim na cabeça. O que eu vou fazer com essa grávida? Aí se você olhar na bula do paracetamol e você for lá na advertência, você vai ver que nas mulheres grávidas o paracetamol é classificação de risco B. Então, o que significa a classificação de risco B? Que não tem risco fetal em animais e não tem estudos em mulheres ou não apresentaram muitos problemas, né? Ou seja, fez o estudo em animal e não deu problema. Dificilmente na mulher vai dar, né? É isso que quer dizer. E soma-se à prática clínica, né? Então, ele é verde. Os medicamentos de classificação de risco B, eles podem ser indicados com muito mais segurança para a mulher grávida.